Tamo aqui no shopping aqui, ó. E pra dizer que deixa mais. Tomando esse leche shape, sei lá. É, acho que é o nome desse shape. E aí, mano? Aqui, como é? É leche shape, é? É, não, tchau, brincando. Acho que eu acertei o nome desse shape, né? É mil bichete. Sei lá, o nome é assim. É nóis, tamo junto. Tchau, obrigado. Now the world